bons amigos! Bem-vindos a mais um vídeo do canal O Prazer da Cozinha e eu sou a Cláudia, como muitos de vós já devem saber. Então, o vídeo de hoje é sobre compras, um tema que eu não tenho abordado no canal já há algum tempo, acho que durante o mês de dezembro não fiz nenhum vídeo de compras, mas hoje vou-vos mostrar tudo aquilo que comprei agora para o início do ano. Isto porque durante o mês de dezembro gosto muito de ir gastando aquilo que tenho na despensa para depois começar o ano, limpar a despensa toda e fazer as compras para abastecer. Então, eu fui ao Lidl, fui ao Pingo Doce e fui ao Continente. Sim, fui a 13 hipermercados ou supermercados no mesmo dia e seguidos, porque eles aqui em Vila do Conde são muito, muito perto uns dos outros. Então eu aproveitei para ir buscar algumas promoções a todos eles. E agora vou-vos mostrar tudo e dizer os preços. Então, vou-vos dar agora uma vista geral das compras. Temos mesmo muito, muito, muito para falar. Eu tentei dividir por hipermercados. Deste lado tenho o Continente, ao meio tenho o Doce e naquela ponta tenho o Lidl. E vai ser mesmo pelo Lidl que eu vou começar. Ora, como quem já viu os meus vídeos de compras sabe, eu no Lidl costumo comprar sempre o sumo de laranja natural, comprei mais uma vez, a 99 cêntimos cada garrafinha. O leite sem lactose, comprei a 89 cêntimos. O chocolate negro, 99 cêntimos cada um. Depois temos aqui um mix de mini pimentos, 89 cêntimos. Tenho ainda aqui uma caixinha de tomate cereja que custou 99 cêntimos. Uma lata de azeitonas, um frasco de azeitonas pretas sem caroço que custou 89 cêntimos. Rabanetes embalados, custou 99 cêntimos, tem 200 gramas. Uma embalagem de salsa fresca que custou 79 cêntimos. Eu gosto muito desta salsa, ela dura muito, muito tempo, é muito boa. Depois comprei uma embalagem de miolo de noz. Eu tinha um cupom que vinha na revista do Lidl. Portanto, o miolo de noz custava 2,99€ e eu tive 50 cêntimos de desconto, portanto ficou em 2,49€. Comprei ainda as esponjas e os esfregões para lavar a louça. As esponjas custaram 89 cêntimos e o esfregão de inox custou 99 cêntimos. Falta-me aqui este chouriçinho, que é do Lidl, não é do Continente. Este chouriçinho custava 1,99€ e eu tinha também um cupom da revista do Lidl, portanto ficou por 99 cêntimos, tinha um cupom de 1€. E do Lidl foi isto tudo. Agora, vamos passar para as compras do Pingo Doce. E no Pingo Doce, o que é que eu comprei? Comprei, posso já começar por vos mostrar, a revista do Pingo Doce, que custou 50 cêntimos. Depois, aproveitei para comprar estas pedras de limão. Comprei em promoção. Cada pack de 4 garrafas estava por 1,74€. Eu já vos disse várias vezes que não costumo comprar refrigerantes, mas compro algumas vezes estas pequenas garrafas de Coca-Cola, porque o meu marido vai fazer ciclismo, anda de bicicleta e quando chega a casa gosta de beber um bocadinho de Coca-Cola. Aproveitei que todos os refrigerantes estavam leve 3, pago 2 e trouxe 6 garrafinhas de Coca-Cola, em que 2 foram de graça. Então, para vos falar direitinho das dos valores, cada garrafinha de Coca-Cola ficou a 63 cêntimos. Aqui temos 2 latas de tomate pelado inteiro, também estava em promoção. Então, as 2 latas de tomate pelado custaram 68 cêntimos as 2, que ficou em 34 cêntimos cada uma. Comprei este molho picante para experimentar, nunca experimentei, é novo, ficou por 1,08€. Amido de milho, que eu não tenho nenhum em casa, não estava em promoção, mas eu comprei essa marca que me pareceu ser a mais barata, ficou por 1,77€. Eu queria comprar salva, não consegui encontrar só os molhinhos de salva, então aproveitei e comprei este vasinho. Ela está assim um bocadinho murchinha, mas vamos lá ver se arrebita, ficou por 1,49€. E agora estas mercearias, estava tudo em promoção. Ah, primeiro,
A levedura fresca, ou seja, fermento de padeiro fresco, que custou exatamente 60 cêntimos estes dois cubinhos. E agora sim, estas mercearias estavam todas em promoção. Então, começando por aqui pela ponta, temos semente de girassol e semente de linhaça. Cada um destes pacotinhos ficou por 89 cêntimos. Estas argolinhas da Nacional, eu gosto muito delas, estavam também em promoção e ficou por 38 cêntimos cada pacote. A aveia para fazer bolachinhas custou 79 cêntimos. E este macarrão arriscado da Nacional também estava em promoção, ficou por 69 cêntimos. O linguine também da Nacional também estava em promoção e custou 64 cêntimos. E por fim, acho que só me falta mesmo mostrar-vos o risoto. O risoto estava com promoção no, na segunda embalagem. Ou seja, comprava duas e o desconto era só na segunda. Pelas duas paguei 1,42€. Dá 1 kg de arroz para risoto. E do Pingo Doce foi isto. Agora só nos falta mesmo a parte do continente. Então, aqui está as compras que eu fiz no continente. Tenho aqui a continha para vos falar tudo. E vamos lá então começar. O papel higiênico, aqui em baixo, comprei 12 rolos de papel higiênico, 1,75€. Depois comprei também as embalagens de guardanapos de folha dupla, já vos falei algumas vezes deles, custou 99 cêntimos. Os iogurtes gregos de maracujá estavam em promoção, eu aproveitei para comprar alguns com uma data grande e custou 1,27€ cada uma. Depois aqui temos uma embalagem de bacon, ou melhor, é uma embalagem dupla de bacon em cubos, custou 2,5€. Não foi muito barata, mas estava a precisar. Isto aqui é uma recarga para o meu ambientador da casa de banho e custou 1,99€. Depois temos aqui a farinha, 1 kg de farinha, 40 cêntimos. 1 kg de açúcar, 74 cêntimos. Uma embalagem de pão ralado, 50 cêntimos. As massas no continente também estavam em promoção e eu comprei então uma de cotovelinhos por 39 cêntimos e estas espirais ou parafusos também por 39 cêntimos. O sal fino ou sal de mesa custou 40 cêntimos. O sal marinho custou 19 cêntimos. Temos aqui uma embalagem de nachos, custou 99 cêntimos. Agora, a ricota também estava em promoção, custou 1,23€. Uma mussarela fresca por 77 cêntimos. Posso-vos falar também já dos ovos. Uma dúzia e meia de ovos tamanho M, custou 2,74€. E uma embalagem de ovos de codorniz, que custou 99 cêntimos, é o preço normal. Compro sempre esse preço. Depois, temos aqui o quê? Temos aqui uma embalagem de raviolis de carne. Eu nunca comprei. Tenho andado muito tentada a experimentar fazer massa em casa, para fazer raviolis, mas hoje resolvi comprar uma embalagenzinha destas para experimentar. 250 gramas de raviolis de carne custou exatamente 1,69€. O alho francês, assim, já limpinho, custou, estava em promoção, este alho francês estava em promoção, eu aproveitei, eu gosto muito para fazer refogados, e custou 97 cêntimos, tem 300 gramas de alho francês. As tortilhas, eu costumo fazer muitas vezes tortilhas em casa, mas volta e meia compro uma embalagem para ter de reserva, para aqueles dias em que eu não tenho tempo de estar a fazer tortilhas. Então, compro estas da marca Continente, são muito boas e são muito grandes. E elas custam 1,59€. Por último, mesmo para terminar, aproveitei para comprar uma embalagem de Radler,
com 10 garrafinhas. Ela estava toda em promoção a Radler. Eles têm embalagens de 6 e embalagens de 10. A verdade é que as embalagens de 10 compensam sempre muito mais. Se tiverem promoção, o preço unitário fica muito mais baixo do que comprar a de 6. Então, esta embalagem de 10 garrafinhas de cerveja Radler custou 5,99€. E pronto, meus amigos, foi isto tudo que eu comprei. Foi um dia muito puxado de compras, eu sozinha a fazer isto tudo. Mas teve que ser, porque estava mesmo a precisar. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo de compras. Se gostaram, não se esqueçam, deixem ficar o vosso like, o vosso comentário com os feedbacks. Sabem que isso é muito, muito importante para mim. E se estão novos aqui no canal, então não se esqueçam de subscrever o canal e de ativar o sininho para serem avisados sempre que eu coloco um vídeo novo. Já sabem, tenho o objetivo de fazer 3 vídeos por semana ao longo deste ano de 2018, às segundas, quartas e sextas. Por isso, ficamos com o encontro marcado para o próximo vídeo. Até lá, um beijo grande!